É, essa bola eu peguei. Tá muito fácil. Eu vou querer. Você quer que ele não quer se vai querer tocar aí depois? Ele não tranca. Ah, agora vai dar um evento. Nessa mesa aqui, quem foi pro pobre pode pegar o dinheiro. Aí só se vai quebrar. Se fosse naquela outra, eu vou falar, mas nessa aí pode pegar o dinheiro mesmo.